Bom dia, pessoal. Hoje vim gravar para vocês nessa manhã de sábado chuvosa. Tá com tempo de chuva aqui na minha cidade. Vim mostrar para vocês um pouquinho da minha floração. Essa é a minha abraçávola. Olha que linda, essa tá maravilhosa, hein, gente? Olha, deu poucas flores, tá? Mas tá muito linda. Aqui tem ainda minha gôngora. Olha, gente, mostrar para vocês, ela parece uma vespa mesmo, olha. É muito lindo esse cacho de gôngora, gente. Maravilhosa. Olha, tem até... Vou tentar focar, né? Olha, tem até uns fiozinhos. É que tá com pinguinhos de chuva nela. Mas ela tem uns fiozinhos nela que parece mesmo uma vespa, gente. Tá muito linda. Aqui em cima eu tenho um híbrido de catileia. Maravilhosa, gente. Ali eu tenho a minha miltônia. Muito linda. Lá no final eu tenho uma denfal. Vou até chegar mais perto. Olha que linda que ela tá. Lá tem uma verde. Maravilhosa. Aqui, gente. Olha que coisa mais linda. Olha só essa... E anopsis, né? É isso mesmo? Não é anopsis? Ai, meu Deus do céu, gente. É isso mesmo? Estanópia. Ah, lembrei. Estanópia. Olha que coisa linda. Gente, ela é maravilhosa. Muito linda mesmo. Olha que coisa mais fofa. Essa não tem pra ninguém, né? Muito linda. Desejo a todos um ótimo sábado. Se inscrevam no meu canal se gostou do pequeno vídeo que eu fiz para vocês, tá? Me ajuda a fortalecer no canal. Que Deus abençoe a todos. Deixando o seu like, que Deus abençoe a todos.